goleiro, com calma hoje, hein? Vamos trabalhar as jogadas, sem chute pro mato, né? Sem chute pro mato. Ô, Didi, fica tranquilo, tu sabe que a minha jogada é tudo calculada, cara. Tudo trabalhado, relaxa, pô, relaxa, tá, relaxa. Foi? Foi. E aí, goleiro? Tá louco? Primeiro lance. É pra trabalhar a jogada. Vamos, o goleiro tava adiantado. Para, goleiro, toca a bola. Tá louco, relaxa, calma, foi a bola. Tranquilo, tranquilo. Bora. Ei, tranquilo. Tá louco, goleiro? Pra que isso? A bola era nossa. Ô, mas tu não viu o goleiro adiantado? Mas que goleiro adiantado, homem? Toca a bola. Mas tem espaço, tem que chutar. O goleiro tem que chutar. Tá louco? Vamos jogar, vamos jogar. Aqui no goleiro, Gira, joga. Não, goleiro. Calma, eu tava do teu lado, goleiro. Que, mas tava bom pra chutar, vamos cara. Chutar, olha, vai, chutou. Pô, virei e chutei. Passei, goleiro, passei, goleiro. Calma, goleiro. Goleiro. Que é isso, cara. Goleiro? Que? Goleiro, eu tô passando livre do mas teu lado. Mas tem que chutar pro gol, cara. Tem que chutar o balão que tu deu, goleiro, toda hora. Mas o goleiro tava adiantado. Adiantado? Vamos, goleiro. Tem que arriscar mais. Goleiro, tô livre, goleiro. Calma, goleiro. O meu goleiro tava adiantado. Calma, goleiro. Calma, trabalha a bola, cara. O goleiro tava adiantado. Mas para com isso, cara. Vamos jogar. Tem espaço, tem que chutar. Vamos. Calma, goleiro. Cruza na área, goleiro. Aqui, ó, tava bom pra chutar. Que bom pra chutar. Tentei surpreender. Usa, goleiro. Ah. É de sacanagem. Calma, goleiro. Calma, pô. Calma, goleiro. Goleiro, pra que chutar todas, pô? Cara, mas abriu tem que chutar, né? Tinha espaço. Tá louco, goleiro. O jogo todo não passou uma bola, cara. Mas o goleiro aí tava sempre adiantado. Mas que adiantado, goleiro? Para, sim, para, para. Não, goleiro. Para. Joga a bola aí. Pô, meu Deus, calma, goleiro. Calma, homem. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Foi baixa a bola, juvenil, e deixar do teu caô. Jogasse aonde, hein? Respeito que pode chegar.